Pois, pessoal, tem que falar falar muito. pariu mais esta merda de ser youtuber, foda-se. Boas, pessoal, daqui fala-me do Itrão, que é o canal mais um vídeo de League of Legends. Este jogo começou muito a mal, cheio de breaks no PC e o caralho. E o Florida já se está a passar comigo. Fónix, esta merda de ser youtuber é fedida. Mas o que é que se passa? Não estás a conseguir gravar ou estás a atrofiar? Já está bom agora. Só que tipo, tu entras num programa à parte, o jogo do LOL sai. Qual é que eles jogam bem mal também? Aí jogam? Já? Yeah. Bate nela, estão todos a fugir. Eu não fujo, mano. Já viste o meu farm? Tenho 5 de farm, estou tipo 4 mil. Mete ward ali quando conseguires. Ah, vais morrer. Ah, eu queria que aqueles milhacos viessem para mim, mano. Farma! Tu estás a esquecer do farm, que é o mais importante. Tu és mesmo louco. Já está. Bem jogado. E aquela Lux também ia, só que ela estava muito recuada. Viste? Fácil, easy, easy peasy. Easy peasy mesmo. O gajo foi muito a nabo, não digo que já. Eu jogo um bocado mal. Então estavas a levar dano debaixo da torre, eles não te mataram. Tipo, estava eu sempre a dar tilos para não morreres. Mas tu és a Miss Primeiros Copos. É, eu sou uma ambulância. Exatamente. Tu és tipo uma farmácia andante aqui no League of Legends. Olha, e eu preciso do Wards, man. Quero com cap. Não tenho. Tenho boa. Ah, sério? Oh, eu assustei-me com ele, man. Já tinha feito a habilidade. Sabes que eu estou. Sabes que. É verdade, tu partiste o rato mesmo. Yeah, agora estou a jogar com um daqueles chineses, man. Sério? Yeah, diz Pazer. Acho que está boa. Diz Pazer. Em vez de Razer, diz Pazer. É tipo um Panzer. Bem, partiste o rato. Oh, man, enervei. Parte o rato. Ainda bem, muito gostava de jogar bem mal contra o. Contra aquela cena. Olha, eu preciso ir à base, mano. Ah, não. Preciso, tem a BF Sword. Sabes que a Ben é velhaca, minha early game, é velhaca. É puta feia. A Ben no early game é puta feia. Uhum. Não é? Bora. É um bocado. É uma bitch. E é tipo merda, meu. Bora lá, vamos matar os dois. Ou os três. Oh, Poppy levou o reward, que é tudo a jogar. O Twitch já tem ultimate. Então. Ui, a nossa torre está assim. Pois. O Twitch, ele vai dar. Cleans, ai cleans. Não assustes, Florida, não assustes. Keep calm. No susto não, vem rápido, nos partem a nossa torre. Deixa chegar. Oh, filha da puta, vaca. Estou a tentar focar. Bota neles. Suficiente esta pop. Farma, caraças! Eu também. Tu vais ter. Tu queres kills, tu queres é farma no early game. Oh. Está aqui o Chaco. Chaco vai ser o teu pior inimigo este jogo. Não, não vai, que eu vou fodê-lo. Com tudo. Eu tenho a Soraka, mas quem tem a Soraka tem tudo, mano. Oh, viste? Não puxo muito, só vamos foder. Já nos estamos a foder desde o início do jogo.
Oh, estes gajos são um easy, mano. Estes são mesmo nabos. Puxão. Oh. Oh, mas também não fazes nada. Oh my god. Espera aí, olha o saco. O quê? Não. Festa minha cigana, Pois. não. Seria interessante se ajudassem. Nada. Não vais para aí, o que estás a fazer? Vai agora, vai agora. Vai, aquilo é falso, ok. Vistes? Quem sabe, afinal, adjunto de ping e ainda consegui ficar vivo. 200 de ping? Yeah. Agora baixou para os 85. Mas teamfight estava a 200 de ping. E matei um, que é mais engraçado. Tens que aprender a formar melhor com isso. Oh meu, a Ben é mesmo foda, ela é muito, muito. Tem um base damage de pizza mesmo. O quê? A Ben é um dos champions com mais damage early game. Não, não é meu. Até sim. Foda-se, a Miss Fortune é muito mais OP. É muito fácil farmar com ela. Fácil farmar com Soraka, é Stark ao para o caralho. Vou passar, está bem? Está bem, eu também preciso ir às compras. Tenho cenas fixas para comprar. Black Friday, sabes bem? Yeah. Vamos rápido, mano, senão eles vão nos botar a todo. Já estou a ir. É que eu, se não for agora às compras, ele provavelmente mata-me. Se for, vamos ficar sem torre, foda-se. Então? Oh, então olha para isto, achas que se eu vou às compras, ficamos sem torre. Oi. Está-se bem. Estou a ir para aí. Temos é que farma, jogar. Farma. Temos é que jogar defensivo. Farma e roda. Roda, rebola na areia. Rebola na areia. Bate, bate nos minions! Estás a fazer o quê, meu? Rebola! Mais rápido! What the fuck? Estava um Wilson a morrer. Boa ideia! Mata! Estás a brincar, mano? Tens que acreditar em Jesus! Eu acredito em Mais Jesus. Rápido, mano. Estás com leque. Estou-me quase. Mas está-se bem. Foi domingo. Até uma coisa. Acho que isso tem mais falta de skill do que leque. Viste a minha vida, mano? Eu pois, acho, eu salvei-te. Eu instantaneamente acho que fiquei, cheguei a estar a 2 de vida, o caralho. Olha, e matar aquela puta para que está a meter no. Querias não, mano, tens que aprender a jogar com isso. Esse champion é BOP. Oh, mano, eu não morri, não me podes criticar por isso. Não, estou a dizer para aprender a jogar com isso. Então. Há pessoal que farma a rebolar. Por exemplo, tens dois minions a morrer. Em vez de farmar só um, bates num e rebolas e bates no outro ao mesmo tempo. Ah, sim. Opa, mas eu vou farmar. Ah, pois. Não me estou a habituar. Já é para aí a segunda ou a terceira vez que. Olha agora. Isso mesmo. Estás a ver? Mas eu, se quiser, eu faço. Só que eu estou. É, já te ensinei alguma coisa hoje. Ah, não, não. Vamos para lá. Aqui esta, cara. Não, está aí o Twitch. Viste? É isso mesmo. Isto é. Temos de jogar a rato. Toca e foge. O rato. O rato está a morrer para caralho, mano. Não podemos jogar a rato. Anda, porquê que estás aí? Anda a farmar. Oh mano, ouve lá, o gajo está a farto ir à base. E o, então, o Shaq, não está mais forte que tu, de certeza. O Shaq não vai tardar a bicar, meu. Não deixes ouvir, estás com medo dele. Claro. Não. Estás com lag. Não, eu estou a jogar bem, meu, estou a jogar duro. Quando quiseres matar, se tiveres o último, vamos neles. Oh, está ali, Poppy. Nem a vi. Como é que ela apareceu? Não sei, deve ter usado teleporte. Não, não sei, não reparei. Nem a vi no minimapa, mano. É, a Poppy também é tipo pequenina, meu. Ela quer ir Drake, bora Drake. Bora, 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 que eu preciso ir à base. Tenho 2300 de gold, mano. Pois, já estás fidado agora. Sabes como é que é, meu? Bora. Joga-se muito.
preciso ir à base. Já não temos torre, não. Já viste? Nós estamos a jogar mesmo agressivos, mano. Sem torre, sem o caralho, é tudo nosso. É tipo, come to me. Deus não jogou nada. Father. Está a ser mesmo fácil. Yeah. Opa, já está a ser mesmo easy. Vai se estrear no YouTube mesmo à pro, mano. Super easy. Este jogo. Mordilhos on the way. Pois é, pessoal. E o feed de hoje vai para... Vayne. Estás? Olha, agora que reparei no meu score, estou 007. Aham, pois é. Foda-se, 007. 07, aos 15 minutos. Deixa-me só guardar aqui o Drake, que é a zona aqui do... da Lagoa Azul. Vamos lá, people underground. Olha, juntei wards, nice. Oh, juntei wards, nice. Os minions. Olha, estás à espera do que é para farmar? Os minions roubam-me os minions. Merda. Merda. Oh, isso é para matar, man. Esses gajos são lixos contra mim já, mano. Ah é? Então vamos lá, pega lá, it's you! Estavas escondido, diz ele. Ui, Jesus! Olha lá, daqui a pouco vamos cair neles, vai ser tipo pardais ao ninho. Só temos que cair no erro do adversário. Nem se eles mandarem um passo em falso. Porquê que estás a pedir assistência? Estás parvo? Anda para aqui, para estas ervas. Não temos torre. Vamos jogar a badalhoca. Tens o ward para meter aí? Tenho. Tens o ward para meter? Eles... Que eles têm o chaco e se tivermos aqui é mal. Ok, espera por ele. Vai farmar, mostra-te que eu depois salto. Vai, mata, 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 mata rápido. Mas é para hoje. Oh man, estás a brincar? Estes gajos são novos, mano. Estes gajos são novos. Viste bem aquele stun, mano. Viste bem aquilo. Que é que eles aquilo? Não fizeram nada. A Lux levou com o silence na tromba. E eu mandei num stun contra a parede, viste ali a rodar. Os gajos são palhaços, estes gajos deviam ser bonitos. Por acaso foi bem jogado, Mordilho, não estava à espera que tu usasses ali aquela habilidade, aquela skill. Eu sou fodilhão, para tramá-la. Isto é Mordilho fodilhão, não sabias, mano. Eu jogo melhor quanto o AFK, pá, sabias? Não, não sabia. Não. Viste, eu usei o que tu me ensinaste. Podes partir a torre, porquê que nós ainda não partimos a torre? Estamos a jogar muito defensivos. Oh, estamos. Sem torre estamos a jogar a defesa de caralho, dito já. Olha, eu curar o minion. Não conseguiste, mano. Olha ali. Ele não morreu. Ah, mas bobo, eu sou safado. Ui, já está a sua. Oh. Ah, não. Não deixa ele bater-me. Ui, ui, ui. Mata o rato. Ai, que play! Gravaste isto? Claro, está tudo gravado. Tu gravaste isto. Mas agora antes que o Chaco venha. O Chaco não mete medo nem aos todos. Se o Chaco vem para aqui, estamos juntos. Olha, vou passar. Tchau, tchau. Viste bem isto, mano? O que é que foi isto? Que grande anda, caga. Eu tenho o último, mano. Anda, deixa de estar. Eu dá a vida em ti. Não tenho. Não posso dar a vida em mim. Hoje já não podes. Vamos só destruir a torre. Eu tenho o último e o gajo bem morre. Leva a torre, leva a torre. Que puta de skill brava, Jesus meu, este gajo. Foi ganda play, fogo. Com rato chineses. Bora, vamos às compras. As compras é que é fixe. Bora, vamos matar. Não faças isso. Vai, mato! E ela saiu, oh, ela saiu a 2 de vida, meu. Olha ela ali. Tens flash? Não. Não tens flash. Viste? Ai, que sorte que ela teve. Ela gastou flash para fugir de mim, mano. Deu-me 2 hits e ela... Pum. Olha, vamos à base. Tem 3 mil de gol, mano. Estás a gozar, meu. 0013. LOL. 3 mil de gold, mano.
Estás 8-0-2, oh my god. Eu não sabia que era assim que se... Ui, a Phantom Lancer tem um item novo. Olha, eu vou mas é comprar Attack Damage para foder estes gajos todos. Ora bem, Phantom Dancer, Zio, Attack Vais Speed. dançar? Uou, tu vai, nem sabes o quanto, Bora, mano. mito. Vamos destruir a tua comida agora. Nem sabes o quanto vou dançar. Ui, velocidade! Olha, dou-te já slow, cala-te. Ui, não comprei as botas. A sério? Não acabei as botas, mano. Ah, também não precisas. Pensei que já tinha comprado e afinal não tinha comprado. Cuidado com aquele. Eu vou só aqui guardar. Não! O gajo já vai morrer se eu não chegar até. Aquele é fodelhona. Aquele tá aí para aí, mano. Também boa, então. Então vem também. Claro, vamos à festinha, porrada neles. Queres enrabá-los por trás? Oh, mal Não, cai. cuidado. Sai daqui. Tá ali Nos mitos, nos mitos. a árvore. E o chaco. Cuidado. Foda-se, que é que esta Se ele te merda? apanha. Se uma apanha, morre. Há que ter pitaça, meu. Ah, puta, querias, não? Olha a batata, olha a batata. Fodeu. Olha, fiz um rolamento frontal. Ui, temos o sapo a comer torres lá em cima. E o sapo é que é fixe, mano. O sapo bem e come-me e eu não levo dano, mano. Por acaso. Concordo com isso. O sapo é bacana. Meia vida, pô caralho. Dá-me vida, fidalgo. Isso é lindo assim. Ah, puta que apareceu, mano. Cabra do leste. Leva a torre. Dois hits. Isso. O 2, 1. Dois hits para ti. Para mim é só um. Olha, ele vai lá abaixo. Vamos ficar nós Olha, aqui, mano. Vou à base. Não, ele vai já sozinho. Claro. Então, os Zé de falar baixo, nós temos que segurar isto, não? É que ele tem ultimate, cuidado. Vai-te embora. Morreu, mamute se fodeu! Oh, cara! Não, oh, este miúdo podia jogar menos, mano. Ai, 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 ai! Como eu, sapo? Como eu te sapo? Que puta de save, mano! Eu nunca vi igual! E Poppy crazy motherfucker. Oh my god. Que puta Sabes de. Sabes que ele ia me matando? Eu ia. E só comeu-te. E depois andou-me para a frente. Ainda foi comer outra. Foi para a frente e depois me cuspiu-me para trás. Olha, o Avasco já fez uma triple kill. Tenho mais outra vez 2000 de gold. Oh mano, esta merda assim ainda pica-me. Foda-se, esse gajo é um palhaço, mano. Botzinho easy. Foda-se. E agora tens botas para acabar? Sim, nem dá pica. Estamos a gravar um grande jogo, temos sabias? Adversários à altura. Claro. Eu avisei-te, não é? Aquela pop e tem o peitaço toda morreu. Eu avisei-te. Mordilho fodilhão, como tudo, até pão. Olha que eu achava que era mais. Já vou para ti, Fidalgo. Já tenho botas, finalmente. Olha o Zé da armadinha que galhão. Aquele Twitch, meu, 080, meu. Porquê que ele veio com aquele champion se não sabe jogar com ele? Quê? Porquê que o Twitch veio com aquele champion se não sabe jogar com ele? Cuidado, cuidado, cuidado agora. Cuidado com aquele.
Ah, eu curti. Este gajo, aquele gajo puxa o sapinho. Olha o Shaq aqui! Não, mas mete slow. Ele vai fazer. Exato, eu sabia que ele ia fazer. Olha, temos as torres. Eles puxaram boas torres, mano. Não fiques aí, cuidado. Ui! Pois, Porra. avisei-te. Oh, dei dois hits no Shaq, ficou a menos de meia vida, meu. Eu Já não fizeste perfeito agora. Fui um bocado estúpido, meu. Foi. Ah, pá, é uma peitaça. Foi O peito. um bocadinho grande. O peito sobe, sabes como é que é? É muito peito, pouca ação. Um zoom 3 também, ó, pá, já merecia morrer. Fiquei triste, o sapo não me engoliu a mim, eu merecia. Não, não merecias. Qual que merecia? Não, morri estupidamente, Viste a mas. forma como jogaste, não merecias. Morri estupidamente. Vai ajudar a Poppy! Vai morrer, Dad. Foda-se, merda do Chaco. Foda-se, mano. Porra. Afinal já não ficaste tão bem perfect, né? O que é que se passa? Oh. Que é que vai lá daí, ô. O Timão. Zé de Medricas, olha para aquilo. É cagão, tem que ser eu. Se não for eu, a equipa não é a mesma coisa. O ataque é esse? É igual a Sério? uma de todos, não é? É uma de todos. Chega a ter flash. O Zé está puxando. Este é flash, mano. É só para te avisar que é para. Que foi eu? Ninguém mata o meu Florida. Ninguém toca no meu Florida. Ninguém toca na minha Soraka. Revenge. É mais ao contrário. Olha, eu ia às compras, mas estes gajos já não dão dinheiro nenhum, mano. Estes gajos já são otários. Eu preciso comprar uma Last Whisper para aquele mal queima. Não sei se está-me a meter nojo. Ainda existe isso, não existe? O quê? Sininhas para reduzir o damage. É, não sou o tanque, pois não. Se calhar não. Foda-se. Parece. Nós não temos tanque, aliás. A Poppy está meio extraviada. Olha, tu vais morrer. Desculpa lá que te aviso. Não vou nada. Vou já Ah, vazar. pois. Olha, Anda. vomito. Eu queria Lux. Então anda. Ah, paca do caralho! Ai, fantasmas, não! Ajuda-me! Estou a tentar. Não! Ele falhou, vai, vai, vai. Ah, mas ele está invisível. Tá nada. Olha, tá aqui a Poppy. Foda-se. Fodi-me. Pois, foste à frente. Então o que é que és que eu fizesse? Tipo, tinha aquilo alguém? Olha atrás de ti. Oh, meu Deus. Como é que aquele gajo aguenta tão tempo invisível, mano? A Poppy foi um Oh. bocado estúpida. Oh, isto não pode ser assim, mano. Oh. Ai, ai. Aqueles Zed também jogam a pizza, só que é aqueles. E quem joga uma pizza? Eu jogo, mano. Ui, comeu? E agora? Olha-me só para isto. Depois deixa ele fugir, eu vou Sério que ele fugir vai da deixar pizza. escapá-lo? Foda aquela, mano, aquela tá a Como foder mínimo. tudo. Foda-se aquela Meu que tá. Deus, como mínimo. Isso. É quem é que ela pega? Aquela que tá a foder tudo, mano, porque é a única que tem farm. O resto é tudo inútil. É ela e o Choco. Eu vou ficar mesmo a cagão agora. Vais ver. Vou foder-se tudo. Vou fazer puta aquilo. E aquele gajo vai andar, vai Tu morrer. vais na frente. Mas na frente eu fui Estavas desde. lá no meio do mal, ok? Eu fui te ajudar. Então foste-me ajudar, eu estava atrás.
Estavas, mas The fuck? quem Como é que é que. foste-me ajudar? Ah, Foste-me quem é. ajudar? Foi a Poppy. Ou foi a Poppy? Já não lembro. Foi a Poppy, foi. E ela depois vazou, eu fiquei lá e Eu eu. só pedi isto. Vamos lá, Já está. queres dano, queres dano. Ui, é, acho que pulo mesmo para cima do ulti, do ataque dela. Olha ali, olha ali, olha ali. Dá speed, mano. Qual speed? Eu não tenho speed. E tu não tens aquela merda? Foda-se. Quem morreu? Bora puxar o outro. Andando. Boa. Tu não viste que eu cheguei lá e fodi? Ai, só agora é que apareceu. Já, porque eles fizeram um Drake. Eles conseguiram fazer o Drake, estás a ver? Entretanto, eu estou a farmar no bot. Eles conseguiram fazer o Drake. Só que eu fui cheguei lá e fodi o Shaco logo, assim com um hit. Porque a Poppy virou só o Drake em vez de ter virado ao Shaco. Claro, o Drake estava quase morto. Olha uma cena, mano. Ainda há Last Whisper por aqui, não há? Aquela merda que reduz Olha, ao bora, ban. bora, bora, bora. Vamos ir lá! Venha mais! Venham sapos! Se apanho, foda. Meia vida, viste? Um hit de meia vida, viste? Ele já usou. Me dá vida. Quando ficas assim, dás mais dano. Estás mais crítico, quero dizer. Olha, eu preciso de life. Vamos passar. Life is life. Oi. Oi, o que é que ele está a fazer, meu? Bora, puxa, puxa, puxa. Olha agora. Olha o dano que estás a dar. Isso é fixe. Eu Estás gosto a dar bem disso. crítico. É por causa do Zeke, este item que eu Isso. tenho. E quando ligar o ultimate vai ser pro caralho. Olha, vai cuidar bem do choque, bem do Já choque. tens mais ability power. Deixa eu vir. É filha de uma preta. Filha Foda-se. da mãe. É o visite, mano. Agora Desculpa. quem é que teve a morte estúpida agora? Olha, qual é o item para baixar o Magic Resist? O Armor. Grouping finish. Para lá. Olha, qual é o item para baixar o Armor? Que eu já não me lembro. Para quê? Baixar o Armor. A Last Whisper. Mas acho que já não há, deixa eu ver. É o Mortal Reminder que baixa 40% do Armor Penetration. Que dá-me 40% do Armor Penetration. Está aqui, Last Whisper. Podes fazer Last Whisper, não é mesmo? Ah, faço Lord. 30%. Faço Lord Dominic Riggers, não é? Ora bem, Sim, vamos. também. Sim. Acho que esse é melhor até. Só que não tenho gold. Foda-se, vamos passar com estes gajos, mano. Vou farmar, preciso de um red, meu. Porque eu não consigo dar slow. E eles brincam comigo. Olha, este Zed é inútil, mano. Então porque é que ele está a virar a moral? Uma ok. Ele está cheio de armor, meu. Gastou tudo no meu ok, em vez de ajudar a equipa. Então é bêbado. É drogado. Pronto, já tenho isto. Olha, o Tom Kench need to go. Bora ajudar o Tom Kench. Anda. Espera aí, eu tenho que buscar aquilo, meu. Cobrar o item. A sério? Não tinhas Sim. ido? Não tinha dinheiro? Bota. Estou indo. Foda-se outra vez, não acredito. Oi, isso aí não te ajuda, o Zed, mano. O Zed é palhaço, mano. Que É um retardado. palhaço. São todos palhaços. Já estou aí, mano. Olha, olha, foda-se. Estava mesmo a ver. E nem consegui fodê-lo. Filha. Ah, eu não acredito nisto.
bate no Twitch. Claro que vou bater no Twitch. Okay. Acho no OK, foda, tá louco. Oh, estás aí bué mal, não devia estar aí. Estás aí a fazer o quê? Vou enrabá-los, vais ver. Foge, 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 foge. Bate, bate nele, bate nele. Calma. Este que eu pulo para trás, mano. Vai, vai, bate nele. Rebola, rebola. Ah, é a Kayle, mano, não é nele, é na Kayle, meu. Eu disse, não, quase disse essa merda. É ali na Kayle, aqui. Viste aquele dono que ela me deu? Sim. Não é nele, é na Kayle. Mas tens de ter atenção, porque quando aquele está por perto... quando aquele está por perto, ele pode usar o ultimate estúpido. E usou, mas eu devia ter batido era naquele, como eu estava aquele em dois hits, mano. E o outro é o Tonk. Fiquei a bater no Tonk, feito otário. Tipo, não me como restos. Isto não dá attack speed, mano. Preciso de attack speed, more attack speed. Vou fazer uma. Bota lá. É que aquele do Witch, mano, dá um de nojo porque eu vai lá no macarrão, o puto de sol. Vamos foder agora. Olha aí, festa cigana no meio. É que haja cinto. Mira se não banho o Shaq atrás de ti. O Shaq já está morto. É uma batata. Sem medo, sem medo, sem medo. Sem medo, sem medo. Vai! Eu não vou, vai vir que vai. Foda-se, pai, não acredito nisto. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai. Olha, olha aquele, cuidado com aquele. Ah, oh, filha da mãe escapou. Tem um bem movimento de speed. Fodeu, já te fodeste, cara. Viste? Fácil, easy peasy, yeah. Never. Parte a torre. Eu parto tudo, mano, olha para isto. O problema é se a torre me subir a mim, estou fodido. Bam, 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 opa, chiclas. Vai, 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 bate, bate. Eu bato todo, meu. Tens 15 segundos, 10 segundos. 10 agora, segundos agora para ganhar a vida, bem, bem, bem. A torre, caralho. Ui, tem calma, mano, isto está ganho, estás à espera de quê? Boas, pessoal, então, olha, é assim, já ganhámos mais um joguinho. O fim do dia foi para Vayne. O Flórida estressou muito, quase que comia as unhas. Oh my god. Pronto, já sabem, não percam o próximo episódio porque eu também não. Abraço e até à próxima.